pessoal, mais um Honda aqui, ó, sendo diagnosticado aqui com o aparelho Redcar. Dessa vez esse carro veio aqui pra gente com uma queixa do cliente que já trocou diversos itens da suspensão, porém persiste um barulho. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho aqui das peças que foram substituídas, e o que a gente encontrou aqui através do diagnóstico com o aparelho é uma folga aqui nas buchas. E a solução desse caso é a substituição das buchas maiores da bandeja. Se você quer saber um pouco mais sobre esse diagnóstico e um pouco mais sobre o nosso equipamento, você pode acessar as nossas mídias, se inscreva, e através do nosso número 0800 e nosso canal direto do WhatsApp, você consegue falar direto com o consultor aí sobre valores e agendamentos, ok? Diagnóstico é aqui, AK Auto Center.